Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. Automecânica 4x4. E vamos começar mais um BDA 4x4. O seu programa de caminhonetes do YouTube. Moçada, olha o que nós temos aqui. Chassis da Toyota Bandeirantes 1999, motor 14B. Isso mesmo, 1999, motor 14B. Vamos acompanhar o serviço? Que o que vocês querem ver é caminhonete, não é isso? Então vamos lá, moçada, olha isso aí. Como vocês viram naquele vídeo Santuário Garboso, esse vídeo aqui, ó. Lembra que ela estava toda embarreada? Pois é. Agora a gente fez o quê? Acabou de chegar do lavador. Mandei dar uma geral no chassis. Beleza aí, Zé da Vene? Beleza, Zé da Vene? Olha aí, Zé da Vene. Sua vontade foi feita. É um serviço que tem tempo. É um serviço de restauração. Como é que vai ser o nome desse serviço aqui? É restauração, né? Vai ser restauração. E a carroceria vai ter que ser colocada nova, certo? Carroceria nova. Cabine foi tirada também para fazer. Olha ele, moçada. Menino chinês. Filho de Dona Salete. Vai fazer barulho. Pode fazer barulho, Gita. Pode fazer barulho. Aí, moçada. Vocês estão vendo? Foi no lavador. Lavou tudo aquelas terras, aquelas prateadas que tinha aqui. Agora vai começar a desmontagem. Vamos remover esse motor fora. Remover o câmbio, remover a suspensão dianteira e traseira. E esse chassis irá passar no jato de areia. Do jato de areia vai para uma soldadora para fazer soldas em geral nele, certo? Por exemplo, essa travessa aqui, ó. Por exemplo, esta travessa, tá vendo? Então, esta travessa vai ser soldada. E aí vamos revisar total. Revisar a diferença dianteiro, traseiro, caixa de transferência, motor, tudo que for preciso. Aqui, ó, aqui vocês têm uma noção da estrutura de uma caminhonete 4x4. Olha que interessante. Certo? Aqui está o motor, certo? Aqui o câmbio e aqui a caixa de transferência. Toda a força do motor, já diz o nome, caixa de transferência, vem pelo câmbio aqui, certo? Vamos lá. Segura essa estopa aqui, menino chinês, por favor. Vamos lá, moçada, vocês vão entender agora dessa bandeirante certinho como que se funciona a tração. Motor, a usina de força, a unidade motriz, o que produz todo o torque, movimentação necessária para funcionar, certo? Do motor, aqui nós temos o câmbio. O câmbio que comanda, controla e demanda toda essa força, todo esse torque para as rodas. É que você seleciona as marchas que vai andar. O câmbio da Bandeirantes, até aqui era a quarta marcha, ó. Até aqui é a quarta marcha, daqui para cá é a quinta marcha, certo? Muito bem. E aí a Bandeirantes tem a caixa de transferência, que é essa outra, esse outro módulo aqui, ó, tá até com essa cor mais enegrecida, mais sem cor, sem tinta, ó, daqui para cá. Aqui tem uma engrenagem, aqui tem outra engrenagem, aqui tem um conjunto de engrenagens, certo? Que transferem a força tanto para o cardan traseiro, que é esse cardan traseiro que movimenta o diferencial traseiro, quanto para o cardan dianteiro. Veja aqui, o cardan dianteiro da Bandeirantes, como até uma Hilux e outras caminhonetes, é inclinado para um lado ou para o outro, depende da engenharia, certo? Porque a caixa de transferência, ela necessita fazer essa angulação lateral para mandar um cardan para frente. Senão, como é que faz o cardan ir para frente? Mas a maioria das caminhonetes, o cardan traseiro sai aqui do meio, ó. Sai mais ou menos dessa tampa aqui. Sai daqui e vai reto. Na Bandeirantes, como ele também sai na lateral, certo? Alinhado com o dianteiro, nós temos essa característica interessante da Bandeirantes, que o diferencial traseiro, ele é recuado para a direita do veículo, tá vendo? Ele não fica no meio da carcaça, ele é recuado para a direita, por causa dessa engenharia aqui, ó. O cardan e a caixa de transferência, certo? Olha lá,
Como tudo fica à direita do veículo, o cardan traseiro também é à direita do veículo. E aqui está a caixa de direção. A caixa de direção, sistema rosca sem fim. A partir daqui da caixa de direção, ó, sobe, nesse ponto sobe a coluna, aqui o cardanzinho, a coluna de direção, e mais ou menos nessa altura está o volante, certo? E a cabine aqui, como vocês podem ver, o câmbio está ali, o motorista tem que estar sentado mais ou menos por aqui. A caixa de direção é ligada na suspensão dianteira através dessas barras de direção aqui, ó. Tem uma barra transversal, ou melhor, longitudinal aqui, que liga a caixa no chifre de carneiro. O chifre de carneiro é essa peça aqui, ó. Essa peça. O chifre de carneiro é ligado aí sim na barra transversal inclinada aqui. Essa barra transversal inclina aqui. E conecta na barra de direção central, que é essa barra aqui. Essa barra de direção central conecta as duas mangas de eixo pelo braço do munhão. Por esse braço aqui. E por esse braço aqui. E assim você faz a direção do veículo. Dentro desses munhões, aqui dentro desses munhões, tem as homocinéticas, que são ligadas no diferencial dianteiro. Aqui a do lado esquerdo é bem comprida, a do lado direito é bem curtinha. E vocês vão ver tudo isso quando a gente desmontar essa parte de tração do veículo, certo? Então aqui nós temos basicamente a parte mecânica de uma Toyota Bandeirantes. E todas as caminhonetes 4x4 são evoluções desse conceito. Esse conceito que vocês estão vendo aqui, esse conceito de engenharia mecânica, ele vai evoluindo para que cada caminhonete tenha a sua característica, o seu sistema característico de acionamento. Da Bandeirantes é dessa maneira. Inventaram, aqui está, essa é a alavanca do câmbio e aqui é a alavanca da tração. Certo? A alavanca da tração aqui, ó. Essa é a alavanca da tração. Para tirar essa alavanca da tração, ó, ela funciona aqui, ó, nesse braço, ó. Mas como tá muito folgado, ó, tá folgado aqui, tá folgado ali, olha essa folga aí, ó. A gente não vai conseguir mostrar como é que funciona. Quando tiver pronto, a gente engata essa tração, beleza? Para tirar esse sistema de alavanquinha, inventaram esses motores elétricos. Mas como eu sempre digo, 4x4 tem que ser na alavanquinha, né? 4x4 tem que ser na alavanquinha. E claro, Toyota tem a roda livre manual. Você liga aqui 4x4, liga e desliga 4x4, 4x2 aqui na roda livre. Beleza, moçada? Então é isso aí, vamos iniciar agora. Uma restauração, a verdadeira restauração desse chassis aqui, essa caminhonete, cabine, carroceria, tudo nesse serviço aí. Então você vai acompanhar agora Bandeirantes 99, revisão, não é nem revisão, é restauração, né? Restauração, a nós nos cabe a parte mecânica, nós não fazemos pintura aqui, muito menos a carroceria, né? Que é parte de marcenaria automotiva, a gente vai fazer a parte mecânica dela aí, começando pela desmontagem do chassis. Com o menino chinês no comando do ataque, filho de Dona Salete, agarrado na orelha. Né, Chine? É a humildade, moçada. É isso aí.
Desmontagem do chassi da Toyota Bandeirantes. Olha aí o menino chinês, nossa, trabalhando. Vocês viram a posição de profissional que ele tem? Olha aí, moçada. O eixo traseiro. Tá desmontando o chassi, ó. Levantou o chassi ali com a girafa. Certo? Desmontou com a girafa. Vai tirar o eixo de baixo. Além de tudo, esse menino chinês é forte. Dona Salete criou ele no fubá e no feijão de corda. Olha aí, moçada. Olha, zerado. Olha que beleza. Esse é o menino chinês, moçada. Esse é cabo abaixo. Olha aí. Desbulhou, moçada. A famosa desbulhada. Olha lá. Chassi. Abaixou, usando a girafinha ali, ó. A girafa vermelhinha. Tem as duas, né, moçada? Quando o serviço é brutal, olha lá. Motor e o câmbio, ele usou a azul. Uma tonelada. E aqui no chassi que é mais leve, ele usou a vermelhinha, que é 500 quilos. Beleza? Vocês se lembram de um vídeo da Hilux, da Garbosa, que estava desmontada? Que eu mostrei a frente do chassi para vocês? Vocês se lembram? Que o chassi da Garbosa, nessa altura, mais ou menos aqui assim, ó. Ele faz uma curva para dentro aqui, ó. E afina. Para a suspensão ficar montada aqui. Quem lembra do vídeo da Garbosa? Vou botar uma parte desse vídeo. Essa parte do vídeo, vou botar agora para vocês lembrarem, ó. Olha a parte que eu mostro para vocês da frente do chassi da Garbosa. Agora. Pois bem, lembra que eu expliquei que o chassi tinha essa inclinação para dentro aqui, ó, as duas longarinas para cá, essa longarina vinha aqui e virava assim, ó, para cá, por causa da suspensão, que é de bandeja, e precisava ter um espaço para correr aqui. Pois bem, olha o chassi da Bandeirantes. Ele é reto do começo até o final, tá vendo? Lá no final, ele abre um pouco por causa da estabilidade. E por causa do peso, certo? Para ter uma distribuição de peso maior. Ele abre lá no final. Mas dali, do meio da altura do eixo traseiro até na dianteira, perceba que é reto, retilíneo aqui, ó. Por quê? Porque ele tem a suspensão dianteira e fecho de molas, que é presa aqui e aqui atrás, ó. Suspensão de fecho de mola que é preso na frente, somente ali e aqui. Por isso que um inscrito perguntou se dava para colocar a suspensão japonesa nessa Hiluxinha. Eu falei, não dá, não tem jeito. São modelos de chassis totalmente diferentes. Beleza, moçada? Então tá aqui, ó. Começamos a desmontagem total. Agora daqui vai levar para jatear, pintar. Soldar, pintar, enfim, dar aquele talento no chassis para iniciar essa revitalização, não, né? Essa restauração. A parte mecânica da restauração vai ser feita aqui
na Águia Automecânica. Beleza, moçada? Olha aí. O chassi agora aqui, ó. Desmontado. Beleza? Então é isso aí. Como naquele vídeo que eu mostrei pra vocês de... Naquele vídeo que eu mostrei pra vocês de Santuário Garboso, esse chassi estava aqui cheio de terra, foi pro lavador, deu a primeira lavada boa nele, agora voltou e tá aí pronto pra... Pronto não, já está desmontado. Fala nisso, ó. Como eu mostrei pra vocês ali, tá o motor e o câmbio. Aí ele, moçada, filho de dona Salete. E aqui os dois chassis, dianteiro e traseiro aqui, ó. Na sala de justiça. Enquanto isso, na sala de justiça. O eixo traseiro. Diferencial, o eixo. Tá aqui, pronto. E aqui o eixo dianteiro. Os munhões ali da direção. Diferencial, cardan dianteiro. Molejo dianteiro. Desmontagem Top Gun. É saco de dianteiro diferencial? Nossa! Moçada do PDA, olha só como tá dentro do diferencial aí. Eu acho que há muitos anos não vinha óleo esse diferencial, hein? Há alguns anos não vinha óleo. Olha aí essa água que saiu aí. Meu Deus, não saiu nem melada de óleo. Né? Que geralmente quando tem água, sai água melada de óleo, né? Sai aquela aguinha com a óleo por cima, né? E acho que nada, só água. Ó, ali pingou um óleo ali. Ixi. Vamos abrir isso aí pra ver como é que tá. Moçada, fala a verdade. Isso aqui é um serviço Top Gun, né? Isso aqui é um servição, né? Desmontar uma Bandeirantes. Hã? Fala a verdade. Como disse, como o pessoal fala, não tem canal igual o BDA, né? Porque um automecânico que faz o que a gente faz aqui, tem que ter uns cabos mágicos pra fazer. Então é isso aí, moçada. Revisão, restauração mecânica de uma Toyota Bandeirantes. Beleza? Bora lá. Chassis da Bandeirantes pronto, ou melhor, desmontado, totalmente desmontado. Agora vamos levar ele para solda, para jatear, fazer solda, pintura, enfim, vamos agora recuperar o chassis, ó. Tá vendo aí? Vamos recuperar esses chassis, 100%, né? Os bandeiranteiros do canal. Imagina o Wallace Bezerra. Eu, Wallace Bezerra, você tá imaginando a sua, né? Aqui na Águia, fazendo uma dessa aqui, não tá? Uma hora dessa, você tá olhando aí, tá imaginando. Você parou, deu um pause no vídeo. E você está divagando, pensando, refletindo, sonhando. Já pensou se fosse a minha bandeirante lá na Águia, desmontada assim, menino chinês, garrado na orelha, fazendo uma dessa aí, uma geralzaça. Isso aí, ó. Bandeirantes, moçada, o tanque de guerra sobre rodas. Vai levar, agora com certeza, vai ficar alguns dias fora, certo? A partir daqui vai ficar alguns dias fora e vai voltar para a gente começar a remontagem. Nesse período que vai ficar fora o chassis, a gente vai mexendo na parte mecânica ali, de motor, câmbio, diferenciais. E aí nós vamos ver, vamos revisando aqui, fazer, deixar ela zerada. Aqui, ó. Motor, câmbio, caixa de transferência, bomba injetora, a parte mecânica aqui, a parte, olha o tanto de coisa que tem no chassi, dá a impressão que tem tanta coisa assim, tanto de, essa, como é que é, uma parafernália, vamos dizer assim, né? Olha quantos itens tem no chassi, é impressionante, né? Aí vamos dar uma geral nesse motor, tirar esses vazamentos localizados aqui, na bomba, dá uma geral nesse motor aí, moçada. Beleza? Então, Bandeirantes, serviço de restauração. 2000 anos depois.
Chassi da Bandeirantes chegou da reforma. Ficou muito bom. Olha que beleza. Tem essa travessa aqui. Era essa aqui que estava quebrada, né? Essa travessa que estava quebrada. Essa aqui, ó. Soldou. Soldou lá. Conferiu todas as soldas. Jateou. Fez um jato de areia nele. Conferiu todas as soldas. Refez as soldas. E aí trouxe pra gente começar a montagem. Olha aqui. Top, moçada. Aí mais uma. Aqui já é restauração, né? Essa Bandeirantes não é nem revitalização. Vai ser uma restauração, moçada. Dá uma olhada que beleza. Vamos fazer uma geral nela. Já chegou a carcaça dianteira. Vamos instalar uma carcaça dianteira seminova nela. Show de bola, moçada. Show de bola. É isso aí, ó. Aqui vai a suspensão dianteira, né? Vai a suspensão, tudo montadinho aqui, ó. Pintou de um cinza escuro. Ficou muito bom, viu? Suporte do radiador. Suporte do amortecedor dianteiro. Suporte de cabine. Gabaritou o chassi, para-choque. Show de bola. Bom demais. Bom demais. É isso aí, moçada. Toyota Bandeirantes. Olha só o que foi feito desse lado. Deve estar quebrado o suporte. Olha aí, soldou aqui. Soldou ali. Show de bola. Suporte não, né? Travessa do chassi, né? Travessa aqui, travessa ali, outra travessa ali, uma travessa dianteira, outra travessa e duas traseiras. Essas travessas aqui, moçada, também é de reforço de chassi, tá? Reforço do chassi também. Mas é isso aí. Chassizando a Bandeirantes. Pronto para começar a montagem. Carcaça dianteira da Bandeirantes. Ou melhor, carcaça não, né? Eixo dianteiro completo. O cliente mandou um eixo dianteiro completo da Bandeirantes, moçada. Dá uma olhada aí. Netão tá novinho, né? Tá não. É que eu esqueci de filmar quando ele chegou. Ele tava totalmente sujo. Menino chinês aí, ali, ó. Menino chinês. O samurai do BDA. Ele pegou e lavou tudo, pintou. Olha aí, moçada. Tudo pronto aqui, ó. As pinças de freio. Tudo filé do boi. Pintou ali o suporte do embaixo, ó, os grampos. Vai montar lá nas Bandeirantes agora. Então isso aqui, ó, da Bandeirantes. Chegou essa carcaça aí. Vamos colocar ela no lugar lá já. Beleza, moçada? Eu devia ter mostrado antes, moçada. Eu esqueci de mostrar antes. Só pra vocês verem como é que tava isso aqui de sujeira aí. Agora ficou top. Serviço Top Gun. Restauração da Toyota Bandeirante. Viu? Toyota Bandeirante. Porque se eu falar de Toyota Bandeirantes, o Zé Gramática fica irritado. Ele falou, e dói o meu ouvidinho sensível, você falando Bandeirantes. Então é Bandeirante. Beleza? Olha aí, moçada. Ele mesmo. Filho de Dona Salete. O samurai do BDA. Olha a categoria, gente.
que você levantou, Chino? Agora quer dar um close em você, de sua concentração máxima. Moçada, olha aí. Tração dianteira montada aqui. Moçada, pensa num serviço minucioso. O menino chinês teve que fazer esses pinos aqui, ó. Esse aqui que você fez, né, China? Ele tem que fazer esses pinos traseiros aqui, moçada. Ele pegou o pedaço, montou, soldou, mas já tá no lugar, ó. O grampos, o detalhe dos grampos. Prata. Amortecedores. Olha a... o serviço do menino chinês, moçada. O filho de Dona Salete. Dá uma olhada aí. Sensacional, né? Moçada, para chegar nesse ponto aqui dá trabalho, hein? Para chegar nesse ponto aqui que tá aí agora, quase 100% montada essa parte da frente aí, dá trabalho. O menino chinês tá agarrado na orelha, moçada. Beleza? Aí depois que terminar a dianteira vai para traseira, depois vai motor e câmbio. Combinado, moçada? Então é isso aí. Aí ele, moçada. Samurai. A humildade em pessoa. Bandeirante! Bandeirante! Menino chinês do céu. Olha aí, já montou o eixo dianteiro. Olha que beleza. Pintou as rodas. Olha aí. Rodas pintadas. Eixo dianteiro pintado. Sensor de direção colocado. Olha aí, moçada. Que top. Parte dianteira aqui e pronto. Agora vamos agarrar na orelha na traseira agora. Até tirou os cavaletes já. Até tirou dos cavaletes. Olha os cavaletes aqui, ó. Tá vendo? Ó, pessoal. Fazer serviço no chão, tem que botar cavalete embaixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deve ter mais um por aí. Entendeu? Então, tem que ter o cavalete embaixo, beleza? Olha que serviço top dessa bandeirante, pessoal. Aí, ó. Tá com... quer fazer uma dessa no seu caminhonete? Manda pra cá. É aqui na Águia Automecânica. Olha aí. Toyota Bandeirante. Eixo traseiro. Olha aí. Ô, moçada, porque eu peguei no final aqui. O menino chinês soldou. Já montou o diferencial. Já revisou o diferencial. Já tá no style, moçada. Olha aí. Pra voltar pro carro. Olha que beleza. Olha os molejos ali. O diferencial dianteiro, ó, tá aqui desmontado. Olha, o diferencial dianteiro desmontado. Vamos revisar o dianteiro. Aliás, esse dianteiro aqui, não vamos revisar ele. Foi trocado, né? Carcaça lá. Olha o resto dos mortais da carcaça atrás da dianteira aqui. Que a gente colocou, né? A gente colocou o... a gente colocou, trocar a carcaça completa. Isso aqui tava empenada, tava cheio de problema aí. Entendeu? Então tá aí, moçada. Essa aí vai ficar aí. Jogada. E aqui, isso aqui é sucata, vai servir do peso. E aqui o traseiro. Agora já já, tem que secar aqui, volta lá pra Bandeirantes. Combinado? Olha, moçada. Garbosa aqui. Uma garbosa ali. Uma Bandeirantes. Bandeirante! Senão a galera fica com dor de ouvido porque eu falo Bandeirantes. É que são muitas. Olha aí. Então daqui a pouco. Então daqui a pouco vai o eixo traseiro pro lugar. Beleza, moçada? Então é isso aí. Restauração da Bandeirante. Toyota Bandeirante. Olha, moçada. O freio traseiro. Olha que style o serviço do menino chinês. Dá uma olhada. Cilindro de roda, sapata de freio, jogo de lona, suspensão traseira montada. Moçada, olha que interessante. Esse diferencial traseiro tava com folga na coroa e peão, certo? Eu acho que eu contei isso no vídeo, mas eu vou recapitular. Como o dianteiro foi trocado,
mas o dianteiro que tava nela, o coroa e peão tava bom, a gente pegou a coroa e peão do dianteiro, certo? E montou na traseira desse aqui. Então aqui na traseira tá o retentor, tá o coroa e peão do que tava na dianteira, e aqui tá o que tava, e o traseiro a gente vai descartar ele. Beleza? Olha aí, moçada, bandeirantes também tá show de bola, hein? Essa bandeirante aqui vai ficar top, moçada. Olha só que beleza. Quatro amortecedores novos. Kit de embreagem vai ter que ser trocado. A gente abriu lá agora. Certo? Serviço Top Gun. Vamos lá no motor lá. Vamos lá no motor e no câmbio. Já estão aqui na bancada. A nova bancada da Águia. De forro de aço inox. Olha aí, forro de aço inox, moçada. Gostaram? Olha que beleza aí, ó. Forro de aço inox, ó. Lembra que era aquele vermelhão? Riscou muito. Meti um aço inox aí nas três, ó. Os três. Aqui tá o motor da Bandeirante. O famoso 14B. Vamos trocar o jogo de junta. Tá vazando atrás. Tá lavado, né? Foi lavado. Cárter removido, certo? O cárter está removido. E vamos fazer agora aquele serviço de revitalização do motor. Pintura, troca, reparo de vazamentos, correias, filtros, tudo. Aqui está o câmbio. Aí, moçada, o câmbio, aquele velho problema daquela marca. Olha, os retentores que estavam aqui não são velhos, tá vendo? Não é velho. Mas todos vazando já. Aquela marca. Vou ter que dar um jeito. Kit de embreagem, esse foi pro espaço, ó. Não tem mais nada, moçada. Kit de embreagem foi pro espaço. Olha aqui. Olha o miolo solto. Kit de embreagem foi pro espaço. Esse vai ter que trocar. O cárter tem uma soldona nesse canto aqui, ó. Só que um cárter desse vai achar onde, né? Levar uma pancada ali, ó. Vou mandar conferir essa solda aí. Beleza? O câmbio tá aqui. O câmbio tá bom. A gente não vai abrir o câmbio, tá? A gente só revitalizou o câmbio mesmo. E vamos trocar os retentores do câmbio. O câmbio tá legal. E vamos arrumar aqui o acionamento da tração. Aqui o acionamento do 4x4 da Bandeirante. Da Bandeirante! Beleza, moçada? Os cubos estão ali também, traseiros estão sendo montados pelo menino chinês. Lá vem ele, moçada. Olha o caminhar. Olha a elegância, a categoria, a alegria do filho de Dona Salete. Agarrado na orelha, né, chininha? Rapaz, ele pegou os prisioneiros, moçada. Este é o menino chinês, olha aí. Joguinho de prisioneiro novo. Que beleza! Nossa, isso que é um serviço Top Gun, hein? Serviço Top Gun! Não adianta o Riquinho ficar falando que ele não aguenta, não. Não tem como, moçada. O ministro foi atrás dos prisioneiros pra montar. Que é isso? Isso é muita categoria, hein? Tá certo. Então é isso aí, moçada. Bandeirantes, restauração da Bandeirante. Se eu falar Bandeirantes, tem gente que acha ruim. Vocês são felizes, então, sabendo. Beleza. Olha que serviço top do menino chinês. Olha aí, moçada. Cubo da Bambam montado. Graxa azul. Dá uma olhada nos prisioneiros, tudo novinho, ó. Vocês viram ele chegando com o saquinho ali na mão, ó. Montado com Loctite, moçada. Trava rosca, olha aí. Sacolinha vermelha no pé do prisioneiro aí. Pode falar a verdade, né, moçada? É muita categoria, né, não? Esse é o menino chinês. O filho de Dona Salete. O mecânico acima do normal. Não te troco por nada, China. Nada, sabe o que é nada? Esse é um menino de ouro, meu Deus do céu. Olha lá.
Aí, moçada, fiquei até em silêncio agora, só olhando o menino chinês. Olha o capricho dele para pintar a roda da Bandeirantes. Olha o capricho. Isolou essa roda aqui. Lixou, tá, gente? Lixou. Olha os pozinhos no chão aí. Tá vendo os pozinhos aqui, ó? Olha lá. Lixou as rodas com lixadeira. Tal, deu aquele talento. E vai pintar as rodas, moçada. Olha aí. Isolou o pneu ali. Vai isolar o outro aqui. Esse é o menino chinês, filho de Dona Salete, moçada. Ó, como eu falei pra vocês do diferencial, ali tá o dianteiro. Netão, mas que coisa feia, feio ali, né? Sim mesmo, Bandeirantes. Olha aí. Esse é o dianteiro. A gente pegou a coroa e peão dele e colocamos lá no traseiro, moçada. Essa aqui é a coroa e peão do traseiro que não presta, né, menino chinês? Tira isso aqui, minha menina, gente. Puxa pra mim. Olha aí, moçada. Coroa e peão aqui tudo desgastado, tava tudo com problema. A gente tirou fora e colocou lá, beleza? E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Motor da Bandeirantes passando pela revitalização e pela descarbonização, moçada. Olha aí as peças da Bandeirantes, todas limpas, higienizadas, descarbonizadas. Que beleza, né? Olha o coletor aqui, moçada. Olha o coletor. Netão, mas tem que descarbonizar também? Não, não é que tem. Estamos fazendo um serviço, né, de revitalização na caminhonete, instalação. Estamos deixando toda ela nesse ponto aqui, ó. Certo? Deixando nesse ponto. Mas esses motores que não tem GR, descarboniza sim, mas nem tanto, beleza? Aqui, ó, as polias de... as engrenagens de ponto. Show de bola, hein? Aqui, moçada, a tampa de válvulas, olha que beleza essa tampa de válvulas. Tem um motor da Toyota que, essa, que usa uma tampa bem parecida com essa aqui, só que é 6 cilindros o motor. Aí fica aquele Toyotão aqui, essas listas pra frente, moçada, fica linda a tampa. Deixa eu virar aqui de frente para nós. Olha aí as peças do motor. Já pintou aqui o defletor, já pintou a polia damper, suporte, enfim. Serviço Top Gun. Eixos prontos. Tanto eixo dianteiro quanto eixo traseiro pronto. Na Bandeirante. E se eu falei Bandeirantes durante o vídeo, sabe que está errado. É Bandeirante. Rodas pintadas. Vocês viram o menino chinês lixando as rodas. Colocou esses prisioneiros todos novos, ó. Vocês estão vendo? Tudo novinho, olha aqui, beleza? Tudo novinho aqui, ó. Dos dois lados. Olha aí, moçada. Cubo montado, engraxado. Então tá aqui o eixo dianteiro pronto. O eixo traseiro também tá pronto. Agora estamos no motor e no câmbio. Aí vamos colocar aqui. E aí a gente manda para montar a cabine e a carroceria, beleza? Então daqui a pouco fica pronta. Tá quase acabando a Bandeirantes, né? A Bandeirante está quase acabando, moçada. Está na reta final agora. Estamos só esperando realmente peças mesmo. Só esperando peças mesmo. Beleza? Então é isso aí.
Como vocês acompanharam aí, menino chinês pintou o motor. Olha que beleza, moçada. As engrenagens do ponto, tudo limpinho. Tudo chique, show. Olha que beleza, moçada. A restauração da Bandeirantes, ó. A bomba d'água pintadinha, envernizada. A capa, as peças, enfim. Tudo pronto aqui, moçada. Tudo no detalhe, olha que beleza. Olha que beleza. Show, né? O famoso motor 14B. Toyota. É isso aí. Vamos montar o motor, o câmbio e já vamos para o lugar já, hein? Toyota Bandeirante. Restauração. Olha aí, moçada. Houston, you have a problem. Esses parafusos do volante, moçada, não soltaram. Aí soltou três, quatro soltou, quatro não soltou. Tivemos que usar métodos nada ortodoxos para tirar eles. E aí agora vai ter que achar uns parafusos novos e colocar ali no volante. Mas já estamos na captura. Ó o motor. Queria ter mostrado antes para vocês, mas tá aqui, ó. Passou pelo protocolo AG de emperequetamento. Olha como é que ficou aí. Show de bola, né, moçada? Ó. Esse aqui é o parafuso volante. Esse aqui tá bom também. Deixa eu ver a cabeça dele. Tá tranquilo. Esse aqui nós estamos usando como amostra. Mas tem um aqui, ó. Olha aí. Já tava até com talhadeira. O Zeba já tinha passado lá. Enfim, vamos ter que dar um jeito nesses parafusos aí. Aí, moçada. O motor foi lavado, trocado o jogo de junta, descarbonizado. E agora já está aqui no lugar. Show de bola, né? Netão, parece que o motor tá torto. Sim, moçada, tá torto. Porque ele tá em cima dessa travessa aqui, ó. Tá vendo? Tem um travessão aqui. Esse travessão aí segurando o motor. A gente vai encaixar o câmbio. E aí quando encaixar o câmbio ele vai ficar na posição correta. Beleza? Mas por enquanto tá só apoiado aí esperando o câmbio. É isso aí. Olha que sensacional, moçada. Olha que sensacional. Protocolo AG de restauração, né? A Bandeirantes é restauração. Não é nenhuma revitalização, já é restauração já. Revitalização da Toyota Bandeirante pronta. Nesse caso aqui não é revitalização, né? É uma restauração. Moçada, como passou esses dias, chegou algumas peças, empoeirou. Tá vendo? Empoeirou. Aí vocês não vão conseguir ter uma noção do serviço que a gente fez por causa da poeira. Afinal de contas, teve toda a obra do asfalto, certo? Teve toda a obra do asfalto. Poeira, caminhão para lá e para cá. Então, poeirou. Portanto, mas tá aqui, ó. Você já consegue ter uma noção de como está o serviço, não é mesmo? Olha o câmbio montado. Olha o GL4. Bardal GA no câmbio. O motor também montado, revitalizado. Suporte da bateria. Suspensão dianteira. Tudo pronto, moçada. Diferenciais. Então é isso, vocês acompanharam todo o serviço da Bandeirante. Bandeirante! E agora tá pronto. Agora, moçada, tá aqui aguardando o quê? A cabine ficar pronta. A cabine ficando pronta, leva pra lá, coloca a cabine no lugar, coloca a carroceria. E aí a gente termina, né? A gente precisa instalar o sistema de freio, né? Pedaleiras, embreagem, acelerador, a direção, colocar óleo da direção. Enfim. Fazer toda a parte de ligação do câmbio, botar para funcionar os acionamentos de tração e tudo. Mas a nossa parte aqui, a partir desse ponto, agora precisamos do restante da caminhonete para terminar o serviço, beleza? E aí, quem sabe, a gente faz um outro serviço com os finalmente e os testes da Bandeirantes. Mas aqui o chassi está pronto. Gostou desse vídeo aí? É fã do mundo 4x4? É entusiasta de Bandeirantes? Bandeirante, Bandeirante. Então, por que você ainda não está inscrito neste canal? Se inscreve neste canal.
Sim, se inscreve aí, dá essa moral pra gente, beleza? Nós estamos com esse serviço aí, restauração, revitalização, tem carro de inscrito, manutenção, suspensão, freio, troca de óleo de câmbio automático, troca de óleo, enfim, tudo que você precisa saber para ficar por dentro da manutenção automotiva 4x4, para você cuidar bem da sua caminhonete, para você que pretende comprar uma caminhonete, saber como é a manutenção, para você que quer conhecer a caminhonete porque é entusiasta do mundo 4x4, enfim, não importa, é diesel que corre no seu sangue, mas tem caminhonete de gasolina também, né? É 4x4? Se inscreve nesse canal, beleza? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!